meu amor. Eu voltei para ti. Eu sei que estás à minha espera. Eu sei. Não vês que eu voltei para ti, meu amor? Por que não te manifestas? Por que não te mostras para mim, meu amor? Por quê? Estevão! Meu amor. Eu estava te procurando. Eu estava à tua espera. Eu vim para morrer e partir contigo, meu amor. A morte não existe, Rosário. Vem comigo, minha amada. Vem comigo para a eternidade. No vento, uma voz me chama.